Diego, ó. Era grande que bateu, hein? É? Pegou grande? Hã? Escapa muito fácil, né? Hã? Oi? Savagem branca. É. E veio atrás umas duas vezes já. Se aqui já tá assim, imagina lá, hein? Ontem não tá, aqui não tava batendo aqui. É. Ah, aqui tem chance de pegar, agora lá é difícil, hein? Né? Cadê os bocudos, Diegão? E chuva no lombo. Hoje é domingão. Peixe que é bom, nada. Né, Diegão? E grande atrás, Diego. Ó, peguei. Escapou. Tá bom mais à tarde. Mas que cheirinho aí. Olha, rapaz, bateu aqui, cara. Hein, Diego? Bateu aqui. Eita porra! O quê? Cardume, cara. É, mas tem tempo. Nossa, o pequenininho tá muito grande. É, aconteceu a mesma coisa comigo lá atrás. O grandão bateu, o pequenininho veio e catou. É, aconteceu a mesma coisa comigo lá atrás. E chuva no lombo. É, domingão hoje só chuva. Ó, Diego, vem atrás, hein? Ó, Diego, peguei. Cardume, Diego. É. É cardume. Não é grande, não. Pegou também? Aê, garoto. Aí sim. Tá aí pra você que aqui é o Croix? Hã? É, né? Aí, pessoal, pequenininho, mas dá frito. Ó, bateu. Perdi. Nossa, Diego, tá cheio, Diego. Diego, tá cheio. É.
Aí sim, garoto. Qual é isso, cara? Savage? Ah. Ué, não deixa de ser bom, ué. Não deixa de ser bom, ué. É grande, prega. Ó, pegou. Olha aí, Diego. Não escapou ainda, Diego. Pai, joguei, caiu em cima dele, Diego. Joguei, caiu em cima. Pegou? Pegou? É, né? Olha, nossa, que rebujada. Ai, perdi. Puta merda, velho. Isso era grande. Hein, Diego? Isso era grande. Hã? Esse era grande, hein? Ai, filho da mãe levou uma espetada, agora não volta mais não. Deixa eu levar uma espetada na boca, não volta mais não. Savage nelas. Peguei. Ó. É grandão. Ó, Diego, hoje eles não tá pegando de acordo. Tá bexiga. É fiotinho. E tome chuva, pessoal. Domingão amanheceu de chuva. Mas tá bom. Tá jóia. Bom demais. Chuvinha abençoada. Tá precisando, né? Pega uns bocos debaixo de chuva aqui. Ainda bem que a chuva tá quentinha. Não tá uma chuva gelada. Tá bem. Só falta peixe. Tá bom, tá pegando, tá bom. Outro fiotinho. Ó, o outro, pessoal. Esse é bom. Pegar um bom que levou no mato. Levou no muito de mato. Traíra, Diego.
boa, hein? Ixi, tá na beicinha pra escapar. Deixa o alicate tá na bolsa. Ah, não, tá aqui fora. Essa já era. Vai pro óleo. Mais um do camarazinho. Vai, Diego, ó. Oscar. Oscar. O que eu falei pra você? Eu preciso só de uma oportunidade. Me deu? Se fudeu. Aí, pessoal, no xilingue. O que eu falei pra você, garoto? Aí, pessoal. Bonito já. Aí eu sim. Peguei, Diego. Aí, pessoal. Aí, Diego, ó. Vem pegar o ferrinho aqui. Esse ferrinho aqui é bom, vem cá pra você pegar. Ô Diego, eu tenho outra aqui. Aí, pessoal, bonita já. Fim de pescaria, Diegão. Domingão não deu bom igual sábado não, hein? E ó, Você vê como é que muda no dia todo? tá meio ruim, hein? Apesar que... Deu bom assim ainda, né? pegamos peixinho aí. Deu bom.